toque mais avançado, com o Marconi. Aí o Marconi forçou. É escanteio. Bola vinda do sistema direito. Olha o cruzamento, olha o gol. Tá na rede. Gol! Por dois, lançamento na frente, chega o Tite na primeira e na segunda também. Gol do Bahia! É dele, é de Tite. Chegou por ali, tá o Pierre, foi pro chão. O árbitro tá de olho, muita disposição do Pierre, que acionou o Neto Berola de um lado para o outro. Neto Berola, o Tite só esperou. Escanteio para o Bahia, Ricardinho levantou na área, o toque de cabeça, ficou o giro e o toque para o gol. Gol! Tite do Bahia! Tite fez o passe para o Jobson, preparou, bateu cruzado, gol! Neto Berola, é veloz o Neto Berola, encarou o Tite, uma parede na frente do Neto Berola, o Tite. Olha o Santos com Borges, Neymar, vem ali o Tite no desarme. Eu lembro do Tite ter perdido uma vez uma dividida. Tirou ali o Diones, tocou por dentro, a tentativa da tabela com o Luiz Fabiano, na devolução, acabou parando ali no Tite. Sai jogando o zagueiro do Bahia. Danilo, Elano, Santos chega no toque de bola para Ganso. Vem ali no corte, no combate, o Tite duas vezes conseguiu roubar a bola do ataque santista. Tite, ele, Tite é grandalhão e ele é baixinho. Vem de novo o Tite, levou vantagem. Encarou, ganhou do Avni. Neymar quis fazer o drible. Tite tá ganhando todas. Seja... Saga! Olha o Ronaldinho Gaúcho. Chega dividindo o Tite. Checo já passou de dois. Foi pra cima do Tite. Esbarrou na marcação. Lançamento para o Wellington. Tite, com a autoridade soberana, fez a súmula do Garis. Então pronto, está ouvindo aí o Mar, então. É o 19. Cruzamento para o gol! Tá na rede! Gol! Abreu, perna esquerda para o Ronaldinho, tenta o toque curto. Está dando uma palestra ali com o Luciano Melo. Conseguiu chutar, Naldo. O Tigoça acabou perdendo para o Tite. E passou pelo Fabrício e também passou pelo Léo. Grab the pills, cause we poppin' tonight. Antecipação do Tite. O Cruzeiro não tem nada a ver com isso. Marcelo Moreno, isso é perigoso, hein? Esse é perigoso. Matheus Tite. Ótima subida do Wallace. Vem o Tite por baixo. Vai compreender. Agora passou o Soliano. Bola muito longa. Tite chegou primeiro. Jogou para esse campo. Lights out.
Missing you, I'm fucking bowhead. And if your bridge jump in, oh girl, there'll be motion. Causing confusion, disturbing the pieces. Not an illusion, we running the streets up. So bye bye to all you groupies and girl niggas. Is there a plumber on the passo no meio, perigoso. Marcelo Moreno, primeiro lance dele. Tite. Boa na boa. E agora faz o lançamento. Pra área no gol! Get out the way, bitch, get out the way. Move, bitch, get out the way. Get out the way, bitch, get out the way. Move, bitch.